Oi, oi, gente! Começando mais um vídeo aqui para esse canal. Dessa vez é um vídeo de looks da semana, só que especial versão treino, entendeu? Vou compartilhar com vocês o meu look ao longo de 5 dias aí da semana, só que eu tô começando num sábado, tá? Não é de segunda a sexta, mas vão ser aí 5 looks. E se vocês curtirem, gostarem, da próxima vez eu trago 7 dias, porque agora eu tô treinando praticamente todos os dias, só descanso uma vez ou outra. Mas confesso para vocês que estou amando essa fase. E tô amando treinar todo dia, me faz muito bem. Sem mais blá blá blá, vamos começar esse vídeo. Não esquece de já deixar um like, compartilha aí com as suas amigas que querem ter ideias de lookinho de treino. E vamos nessa. E vamos ao lookinho de sábado, primeiro look do vídeo. Esse conjuntinho, todos os conjuntinhos eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Esse daqui, ele é da To You Fitness. Então tem a calça, que eu acho ela muito bonita, com esse detalhe aqui na frente. Eu gosto muito dessa cor cromada aqui embaixo. É cromado que fala? Bronze, né? Tem muita gente que fala, nossa, achei que você tava de shorts, porque é uma cor que parece muito o tom da pele, sabe? Então fica diferente, eu gosto bastante. Coloquei no pé um All Star, porque hoje eu vou fazer musculação. Então eu gosto bastante de treinar com All Star. Quem me acompanha aqui já sabe que eu amo. Dá bastante estabilidade. E em cima, topzinho, né? Sem muita novidade. E vou colocar aqui a minha camiseta e o boné e vou mostrar pra vocês o look final em um take só. Comenta aqui embaixo se vocês gostaram, se vocês usariam. E é isso, simbora. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll... Segundamos por aqui, mais um lookinho. Ontem não treinamos, então... Ontem foi domingo, né? Ontem eu acabei não treinando, não deu tempo. Fiquei enrolada nas edições, trabalho e tudo mais. Então eu acabei não indo treinar. Porém, estamos de volta hoje. Eu vou treinar segunda, terça, quarta e quinta. E vão completar 5 looks contando com o look de ontem, tá? Então simbora que agora eu vou mostrar pra vocês. Coloquei aqui uma calça legging de cintura alta. Nos pés eu coloquei um teninho que não é All Star, porque hoje eu vou fazer uma hora de... Como é que fala? Uma hora de aeróbico. Acho que eu vou ficar... Eu acho que eu vou andar, fazer caminhada na esteira. Uma horinha. Então, por isso que eu não tô indo de All Star. Então, eu coloquei esse tênis da Nike. Gente, esse tênis, vocês sempre me pedem o link, mas eu comprei ele já faz muitos e muitos anos. É, nos Estados Unidos, em um outlet. Então, assim, cara, não tem link. Eu já procurei. Eu vou deixar o nome dele aí na tela pra vocês. Mas, assim, se vocês pesquisarem, não vai achar, tá? Eu juro que eu tentei achar pra vocês, mas de qualquer forma, vou deixar o nome aí na tela. Então, este é o lookinho de segunda-feira. Por baixo eu tô com o mesmo top que eu usei no, como é que fala? No sábado, porque ele tá limpo, então eu falei, ah, vou usar de novo. Então ele tá aqui por baixo, ó, bonitinho. E esse cropped que eu comprei na Shein, vou deixar o link dele pra vocês também. Então, prontinho. Esse boné aqui, gente, ele é da New Era, tá? Ele é da New Era, eu amo treinar de boné. E é este o lookinho de hoje. Bonito, né? Eu gostei. E sempre de Apple Watch. Simbora agora treinar. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Terça-feira por aqui. Hoje, especialmente, eu tenho o personal. Então eu não coloco boné quando eu vou treinar com a Pamela, porque senão ela não consegue ver minha cara, né? Porque o boné, ele fica bem aqui, assim, ó. Que essa é a intenção. Quando eu vou de boné pra academia, eu não quero que ninguém me veja. Então eu fico de bonézinho. Então hoje eu vou sem. Então só fiz um rabo de cavalo bem alto. E eu estou com o cropped da Shein. A calça, essa calça, ela é da Honeybee, mas ela é mais antiga. Eu fiz até vídeo aqui no canal. Eu vou tentar resgatar o link
aqui dela, ver se ainda tem. Ela é muito alta, ó, vou levantar pra vocês. Ela tem a cintura super alta, só que eu não gosto muito. Ah, o top também é Honeybee, tá? Só que eu não gosto de levantar ela desse jeito. Eu comprei ela no tamanho G, então ela fica larga aqui, tá vendo? Fica esse sobrando. Então aí eu uso ela dobradinha mesmo. Eu deixo ela dobradinha assim. E é isso. Hoje eu vou fazer aeróbico só à noite. Hoje eu vou treinar... Treinar eu vou treinar agora de manhã. À noite eu vou fazer aeróbico, porque agora de manhã eu não vou ter tempo. Que hoje eu tenho sessão de foto, tenho publicidade pra gravar, um monte de coisa. Então eu não vou ter tempo de fazer agora de manhã. Então eu tô indo de All Star mesmo, porque aí eu não vou precisar fazer esteira nem nada. Ai, que linda a bagunça ali. Eu não vou precisar fazer esteira nem nada, então eu vou de All Star, que é o que eu prefiro pra fazer musculação. E topzinho da Shein, eu falei? Enfim, esse é o lookinho de hoje, simples, mas eu gosto dessa combinação aqui de rosa com verde. Esse verde é um verde bem bonito, não sei se tá dando pra ver a cor exata aí na câmera, eu só vejo depois na edição como é que ficou a cor aqui. Parece ser mais escura, mas é um verde bem, ó, acho que aqui tá mais real a cor. É bem militar, bem bonito assim, sabe? Eu gosto bastante dessa calça, o lookinho ficou lindo. E é isso, simbora para mais um dia. Quarta-feira por aqui. Hoje eu tô com um conjunto mais colorido. Esse daqui é o da Tio Fitness. Vou deixar o link na descrição. Essa calça, ela é de cintura alta, então ela é mó bonita, né? Ela modela o corpo, fica super lindo. Ela tem essas cores que são bem diferentes do que eu normalmente uso. Mas eu gosto de ter looks estilosos também, sabe? Dá uma diferenciada, senão eu sempre fico no azul, preto, verde. Então eu gosto de mudar às vezes. Dá um upzinho, né? Dá uma animada. Esse daqui, esse top, ele é tipo nadador, não dá pra mostrar atrás que eu já tô com a camiseta. Mas ele é muito lindo e ele veste super bem. A calça também, é outra que modela o corpo, né? Ué, é cintura super alta, meu umbigo acho que ele tá aqui, ó. Então ela é bem alta, pra quem gosta. O top, a blusinha também, essa blusinha ela é da Honeybee. Vou deixar também o link dela na descrição. Ela é mais compridinha atrás e na frente ela é mais curtinha. Mas você pode ajustar isso também, mas eu gosto que fique mais compridinha atrás mesmo. E nos pés, o tênis, eu coloquei ele ao invés do All Star, porque por mais que eu vá fazer musculação, hoje eu quero fazer aeróbico uma hora, então eu coloquei ele. Ele não é de corrida, que nem esse outro aqui que eu tenho, que esse daqui ele é específico pra corrida, tá vendo? Ele até é running ali dentro. Ele tem um salto mais fofinho, tudo mais. Esse daqui não tanto, mas ele é bem molinho, então ele é bom pra caminhada que eu vou fazer hoje. E é isso pro nosso look de quarta-feira. Eu vou sem boné, porque eu achei que nenhum boné combinou, apesar de eu amar usar boné pra treinar, porque dá uma segurada no suor. Hoje eu vou sem, porque eu não gostei. Eu tenho preto, eu tenho um roxo que eu não uso, que eu só uso ele pra tomar sol. E eu tenho um preto e um bege, e eu não gostei de nenhum dos dois hoje, com essa roupa. Então eu fiz um rabo mais alto mesmo e vou assim. Buenos dias, gente. Quintamos por aqui. Eu parei um pouquinho pra pensar. Quinta-feira por aqui. Este daqui é o meu lookinho de treino. Hoje eu tô indo treinar mais cedo, são 6h45. Essa calça e o top são da To You Fitness, obviamente. Eu amo esse top porque ele é mais compridinho, sabe? Então ele parece uma camisetinha. Se eu tiro essa camiseta aqui pra treinar, ele fica bem bonito. Nos pés, eu estou usando All Star, meu All Star preto. Eu vou fazer aeróbico hoje, mas eu quis mudar um pouquinho e de All Star, porque eu amo pra treinar. Qualquer coisa de musculação dá muito mais firmeza, né? Porque o tênis tem um plano reto, né? Então seu pé fica retinho. Então você fica bem firme no chão pra fazer qualquer exercício. E é isso, gente. Meu cropped, ele é da Shein. Também vou deixar o link dele na descrição. E, nossa, vai ter muito link na descrição, né? Eu acho que eu vou separar os links por dias. Sábado, segunda, terça, quarta e quinta. Fiz um rabão de cavalo. Tô com meu Apple Watch de
desde sempre, com essa pulseira bege que eu amo. O meu Apple Watch, gente, ele é o Series 4 de 40mm, tá? Então a pulseira que eu uso nele é a de 38mm, que ela cabe tanto na de 38 como na de 40. Vocês que sempre me perguntam do Apple Watch, é isso. E, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse look da semana de treino. Se você gostou, não esquece de me deixar um like aqui. Compartilha esse vídeo com uma amiga sua que quer se inspirar com os lookinhos de treino. Porque eu falo, o look de treino, você não precisa ter um look pra você ir na academia. Mas quando você começa a ir na academia e pegar o gosto, e ter um lookinho bonitinho, dá até uma empolgação a mais, assim, de, sabe? Você fica animada pra escolher com qual conjunto você vai. Então, assim, você não precisa ter um look bonito pra começar a treinar, mas depois que você tá treinando, né? Se dar o prazer de comprar um lookinho é muito bom e faz muito bem, tá? Então que vocês se inspirem. Não tô incentivando ninguém aqui a sair comprando um monte de coisa. E sim a se automotivar, né? Enfim, a gente tem que se presentear de vez em quando. E é isso, gente. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.